Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. No Tribuna de hoje a gente está discutindo o papel do Legislativo em TAPES. Na sua opinião, qual é a avaliação que você faz do trabalho dos vereadores em TAPES? Ah, cara, eu não tenho muito o que julgar, tá difícil a coisa, né? Eu acho que eu não tenho uma opinião assim bem formada, porque é difícil concluir o que pede, né? Todo mundo se queixa que falta dinheiro para isso, falta dinheiro para aquilo. Então, no teu entender, assim, os vereadores fazem algumas questões que eles apontam, mas falta recurso na prefeitura, no executivo. É, pelo que eu entendo, pelo que falo, falta recurso para concluir o que é pedido, né? Oração que eu faço, tá bom. Vereador aqui, a Câmara está muito, para nós, tá ótimo. Meu amigo, eu sinceramente, eu não tenho acompanhado, né, por motivo de outros compromissos, eu não tenho acompanhado. Gostaria até de acompanhar, mas daqui mais uns dias eu vou começar a olhar. Eu acredito que até esteja bem, porque eu não vejo ninguém reclamar, né? Sim. Não vejo ninguém reclamar, né, meu irmão? Quando o senhor foi vereador, qual era o principal problema que o senhor encontrava nessa relação com o executivo? Às vezes o vereador pede alguma coisa, mas não tem verba, daí a população pressiona o vereador, os eleitores. Vereador, eu queria aquela rua arrumada, eu queria aquela lâmpada trocada. É difícil o trabalho dos vereadores quando... É, quando não fecha e quando muitas vezes o prefeito não tem condições de conseguir aquela solicitação que o vereador faz, né? Muitas vezes o prefeito não tem como conseguir. Então o vereador fica em má situação porque ele que vai lá pedir o voto pro eleitor, e o eleitor tem direito de cobrar o vereador, é obrigação até dele tem de cobrar o vereador para pedir o que ele precisa, desde que esteja dentro das possibilidades que o vereador possa fazer. E muitas vezes o vereador solicita. Ele solicita, porque não é o vereador que manda no dinheiro, quem faz é o prefeito, que é o executivo, né? Então, o vereador só é uma fonte, uma ponte. Ele chega até o prefeito e solicita, faz a solicitação ou faz o seu projeto, entendeu? Mas muitas vezes o prefeito não tem como apresentar. Isso aí acontece nas câmaras de vereadores, não só em TAPES, como em vários lugares, né? Como é que tu avalia o trabalho dos vereadores em TAPES? Em primeiro lugar, bom dia, obrigado por vir aqui me pedir essa entrevista. Olha, o trabalho dos vereadores, eu acho que dentro do possível, eu acho que está ótimo, entende? O que pode fazer aqui? A verba deve ser meia curta, né? Então a gente, pelos meus conhecimentos, sobre limpezas públicas, essas coisas, sobre os vereadores, para mim está muito bom, dentro do possível, dos meus conhecimentos. Olha, vai ali na Sadima Kisambá que tu vai ver. A senhora mora na Sadi Matsimbaca. É, olha os buracos. Olha na Vila Maria também. Olha. Vila Maria, mas... Então, falta mais eles pedirem para o prefeito para melhorar as ruas. Isso, vai lá e vê. É muito buraco? Nem fala.